Pessoal, estamos aqui com mais um vlog para você aqui em casa. Vai ter uma festinha de São João, só uma festinha mesmo, pequenininha, só para comemorar mesmo. Então a gente tá ajeitando aqui as bandeirinhas. Tem um bocado de coisa aqui no chão, ó. Aqui tem essas bandeirinhas aqui, ó, para colar ainda. Aí a Alan está. Olha aqui a cara de Alan, cadê? Ele está morrendo, gente, porque ele tem sinusite. Aí ele está morrendo. Então, ó, eu não sei como é que vai ficar esse vlog, se vai ficar legal, se não vai. Mas eu decidi ligar aqui o celular e conversar um pouquinho com você. E até outra hora. Ó, ele está morrendo. A gente tá organizando aqui, que vai ser aqui na escola. Eu acho que já é 4 horas e eu estou aqui podre, como vocês estão vendo. Estou aqui na sala da escola. A gente vai colocar essas mesas lá fora. A gente já colocou esse painel aqui, ó, Arraial de São Miguel. Esse painel, gente, faz tanto tempo, faz 3 anos já. Já é o terceiro ano colocando ele. E aqui está, gente, o menino que organiza. Tô brincando. Ele ajuda na gente, mas ele organiza também, se acha. Olha o popozinho dele, ó. E aqui é o ali. Aqui é o pessoal que tá ajeitando a luz, sabe? Colocando os refletores. Tá ali os refletores. Cadê? Tá ali os refletores. E aqui é a Titi Joelson. Deixa eu mostrar aqui o menino velho. Que é menino velho? Deixa eu ver. Menino velho está aqui organizando o quê? As bebidas. Deixa eu cobrir para não fazer propaganda. Não, diga oi, pessoal. Fala! Não, eu não gosto disso. Oi, pessoal. Ele está aqui. Gente, ele já lavou os banheiros. Ali é Jackson, a Elsa. Deixa eu ver. Tá fechado o banheiro. Olha, tem a foto do ele e ela já saiu aqui. Acho que dá pra ficar uma bandeirinha aí. Bom, gente, então é isso. Aqui tem umas bebidas também que a gente vai vender. Tipo, é um arraial assim, sabe? Aqui na comunidade, no sítio. Um arraial pequenininho mesmo, só pra comemorar o São João, como eu já falei. E a gente tá super cansado. Vai ter a apresentação do nosso teatro. A Donzela, o Casal de Cangaceiro. E eu não sei se eu vou poder filmar, porque eu vou estar na peça, né? Vou estar apresentando. Não sei a quem eu posso dar o celular, se vai ter alguém desocupado. Não sei como é que vai ser daqui pra lá. Mas se eu puder filmar, eu filmo pra vocês, tá bom? E eu vou cuidar em terminar, porque eu vou colocar as mesas e as cadeiras lá fora ainda. Essas bandeirinhas aqui, ó. Vocês conseguem ver, né? Essas bandeirinhas que estão aqui, a gente vai colocar ali, arrodeando o curralzinho, tá vendo? Cadê o curralzinho? Aqui, esse curralzinho que a gente tá fazendo, tá vendo? Então, a gente vai arrodear, colocar lá, tá certo? E quando tiver tudo pronto, eu faço um pequeno vídeo pra vocês, mostrando como ficou. E eu vou cuidar, que já vai dar 5 horas, já é 4h30. E começa de 7 horas da noite, tá bom? Um beijo, desculpem a minha cara, mas isso é a realidade. Então, tchau. Até já. E já que você está aqui me olhando, ele fica me assistindo, gente. Vai ficar rindo da minha cara, porque eu sou doida mesmo. Ai, tchau. Vou cuidar. Ai! Gente, o povo tá soltando. Tá me filmando? O povo tá soltando traque e bomba ali, ó. Ai, vai explodir! Ai! Ai! Gente, deixa eu mostrar. Olha assim que
que ficou a sala desse jeito, ó. Aqui no canto também. Aqui a caixa de som que o homem vai usar pra tocar a sanfona. E aqui... Ui! Aqui é Alan que está me filmando e eu filmando ele. Aí aqui, foi assim que ficou o nosso curralzinho. Curralzinho, né? Gente, eu vou mostrar de fora. Ó, aqui ficou bem bonitinho, ó. Ficou o painelzinho aqui. Deixa eu mostrar aqui a cozinha. Ai! Ficou ela não. Deixa eu mostrar. Ai! Ó, o sapo entrou na sala, Jackson. Ó, gente, aqui ficou a cozinha desse jeito. Ainda vai colocar o fogão ali, o bujão e tal, não sei o que. Eu não vou filmar mais por causa do aperreio que é, né? Na hora. E ali é a freezer com bebida, cerveja, refrigerante, essas coisas. E aqui é um tambor de água pra colocar água no sanitário, pra precisar lavar a louça e tal. Aqui é o curralzinho, eu vou filmar lá de fora. Bom pessoal, aqui ficou o cercadinho tal, enfeitado. Daiane não veio filmar porque ela tá morrendo de medo das bombas. Como vocês podem ver, aqui temos a entrada do nosso arraiá. Aqui. Aqui nesse cercadinho aqui vai ocorrer as apresentações. E ali em cima vão chamar o bingo. E o forrozinho é aqui dentro dessa sala, tá certo? Bom, aqui temos também as mesas e cadeiras para os convidados, para as pessoas que vão comprar alguma coisa, comer e tudo e tal. E Daiane tá ali morrendo de medo das bombas, por isso que ela não veio filmar. Vou afastar aqui para vocês verem como é que vai ficar todo. Bom, gente, então esse aqui é a nossa ornamentação de hoje, nosso arraiá. Espero que vocês tenham gostado. E daqui a pouco Daiane retoma, tá certo? Gente, vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu não filmei lá porque eu estava com medo. Eu não gosto de bomba. Alan que filmou comigo. Ou que filmou lá pra mim. Então eu finalizo esse vlog por aqui com essa fogueirinha acesa. E se eu puder postar alguma coisa do teatro, da apresentação, aí vocês irão ver, mas se não, fica por aqui mesmo, tá certo? Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Agora, vou entrar, já é 6h15. Vou entrar, tomar banho e me arrumar, né? E tem outras coisinhas pra fazer também. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau.